Manuel Pinho é convidado da edição da noite. Muito boa noite. Boa noite. Quando vê estas imagens, arrepende-se? Naturalmente que arrependo-me. Eu sou uma pessoa educada. No dia a seguir ao Partido Socialista perder as eleições, a primeira coisa que fiz foi pegar no telefone e dar os parabéns aos...